Laís no workshop aqui no Rio de Janeiro. Linda demais. Laís, fala pra gente o que você sente como modelo quando o fotógrafo começa a preparar pra te fotografar. Olha, eu espero que seja rápido, porque eu me sinto, primeiro que eu me sinto assim, né? Eu tenho uma carga profissional que eu trago, então eu sei exatamente o que eu tenho que fazer, aonde eu tenho que estar. Então eu espero que ele também saiba o que ele tem que fazer, aonde ele tem que estar, para não ficar cansado, né? Não demorar nem eu, nem ele. Ou seja, o fotógrafo tem que fazer a iluminação certinha e já sair clicando. Não ficar testando e olhando a câmera, sem não é? Sem dúvida, sem dúvida. Senão a gente cansa e a última foto sai todo mundo bem forçado. Então, quanto mais rápido for, mais natural fica, melhor fica, com certeza. E o que você está achando do nosso workshop? Esse aqui está incrível. Todos os profissionais aí estão arrasando. Você está dicas maravilhosas. Estou adorando. Quero participar de novo. Ah, legal. E aí, galera, gostando?